Olá, amigo internauta, aqui é o CQC da Bahia, direto da TVSage.com e direto também do Gazeta do Recôncavo. Bom, estamos aqui nessa cidade maravilhosa, essa linda cidade de Sapé-Açu, na Bahia. Estamos aqui com o prefeito Jonival Lucas Júnior. Prefeito Jonival Lucas Júnior, né? Parabéns por essa feira, parabéns pelo aniversário de emancipação de Sapé-Açu, de 60 anos da sua cidade. E nós queremos saber o que é que está acontecendo aqui, né? Nessa manhã de hoje. É, nós programamos o Dia de Cidadania hoje para a população, onde todos os serviços oferecidos pelo município estão sendo disponibilizados para a população, mais ainda o saque móvel, um carro móvel da Coelba também para fazer a tarifa social, a Fundação Zé Silveira com vários serviços da área de saúde e também a parte mais também cultural com apresentações durante todo o dia de hoje, os serviços prestados pelo município, para que a gente dê à população sentido de cidadania, de aproveitar a data da cidade, de aniversário da cidade, como uma data também para se fazer cidadania, para se fazer o bem. Então nós estamos aproveitando a data de hoje, né, o dia hoje, para fazer isso, trazendo a população para que participe e conheça também os serviços que são feitos pelo município. Prefeito, nós sabemos que seu pai, Jonival Lucas, deixou um grande legado na educação de Sapé-Açu. Como o senhor vê hoje a educação, não só em Sapé-Açu, mas a nível de Recôncavo? Olha, eu vejo que a educação no Recôncavo, a partir da criação da faculdade, ela tem tido um crescimento muito grande, né? Hoje nós temos em todas as cidades, e nós temos aqui conterrâneos, médicos, dentistas, profissionais em todas as áreas, formados aqui na região já, e nós temos aqui a UFRB, nós temos a FAMAN, vários cursos, e a questão do apoio à educação básica do município, e aqui nós temos hoje 12 escolas com mais educação, onde os alunos ficam até as 3, 4 horas da tarde dentro da escola, o que contribui também para que seus pais possam ter mais tranquilidade de trabalhar, né, dando almoço, dando toda a parte de cultura e também reforço escolar. Então, a Prefeitura de Sapé tem apoiado, transporte está aí em dia para os alunos, mobiliário novo, né, todas as escolas do município receberam mobiliário novo. Então, a gente tem investido aí, através da Secretaria de Educação, dando apoio aí para a melhoria da qualidade de ensino dos nossos alunos. Prefeito, 60 anos, não é 60 dias, né? É muito tempo. E aí, fala um pouquinho para a TV Sage e para o Gazeta do Recôncavo, como é que fica a programação para esses festejos de aniversário da cidade? Olha, hoje, depois daqui da Feira de Cidadania, nós abrimos a parte festiva, né, com o bloco infantil. No início da noite nós vamos ter uma missa, né, em homenagem aos 60 anos, e depois aí nós começamos com a programação de festa mesmo, com trio elétrico, com bandas trazendo aqui no dia, fazendo a festa hoje. Amanhã nós temos o hasteamento da bandeira, né, a sessão solene na Câmara de Vereadores, e aí continua a festa aí com mais banda, no domingo temos bloco na rua. Então são 3 dias aí de comemoração, com participação total da população e que dos amigos das cidades vizinhas também, que venham prestigiar o nosso município. Prefeito, a TV Sage, a Gazeta do Recôncavo, agradece e a gente abre espaço para as considerações finais, para o senhor falar aí com o povo sapé-açuense, né, que te ama e te adora muito. Eu que agradeço a presença de vocês aqui, eu espero, né, que a gente consiga fazer com que cada vez mais essa feira se solidifique, que a gente consiga mais apoio, participação de outros órgãos, de outras entidades, para que a gente consiga fazer um evento cívico, onde as pessoas possam participar e receber um pouco de carinho, de atenção da população, dos funcionários que trabalham no nosso município. Muito obrigado.